Seu nome e sobrenome, por favor. Ana Carolina. Ana Carolina, tem quantos anos? 20. Qual é a sua profissão? Oi? Qual é a sua profissão? Não, tem que pegar. Ok. Fala um pouquinho sobre a sua graça alcançada por Nosso Senhor de Nazaré. Eu teve um acidente de terceiro andar numa laje, 6 metros de altura. Eu tava grávida. Eu faturei quatro partes do meu corpo. Fêmur, a cabeça. Faturei a quinta e a sexta vértebra. E o cotovelo. Nossa Senhora me ajudou que eu não ficasse paraplégica. Pelo trisco eu podia ficar paraplégica sem andar. E ela me ajudou. Meu filho se salvou com apenas 4 meses. E é isso aí. Você tá pagando essa promessa? Tô pagando essa promessa.